minha história, vou contar que eu trabalhava muito. Desde pequenininha, trabalhava, veio trabalhando até agora. O trabalho era arroz, feijão, mandioca, apanhar café, era todas essas coisas que a gente fazia, né? Era arar com boi a terra, né? Para poder plantar, né? Produzir as coisas. Porque se você não trabalha, você não produz. Por exemplo, assim, você pode plantar uma coisa, você planta outra, você pode fazer de tudo lá dá. Só você plantar, não é? Coisa muito importante. A terra. A terra de São Roque, por ser uma terra forte, uma terra massapê, a cana aqui já foi puxada cana de fora e não dá a mesma qualidade da cachaça que daqui do município de São Roque e Baixo Santa Teresa. Você pega a cana de fora aqui, dá a cachaça boa também, mas o cheiro e a qualidade da cachaça daqui de São Roque do Cananã é muito melhor. Hoje são uma faixa de 14 alambiques, já chegou a ter uns 22 a 24. Fechou vários por causa da mão de obra. Hoje está muito caro, os maquinários são muito caros, então fechou vários alambiques. Mas aqui, por se tratar de um lugar pequeno, como que as famílias foram crescendo, aí foram dividindo. A família tinha 3 irmãos, pegou os irmãos, cada um montou uma fábrica de cachaça pequena. Foi crescendo, crescendo, já chegou um número aqui de 22 fábricas de cachaça. Hoje está na faixa de 12, 14. Olha, cerâmica em São Roque começou no ano de 52 e ali começou a produzir lajotas, né? Só lajotas. E ali começou a ver que o mercado era bom, começou a crescer e também pela matéria-prima, porque São Roque tinha muita matéria-prima, muito barro bom. Então eles pegaram e começaram, além do Simonassi crescendo, outros empresários foram vendo o potencial que era o lugar, que tinha mão de obra, que tinha matéria-prima, que era um lugar favorável, e também porque a demanda, eles não conseguiam atender a demanda, então eu vou colocar uma cerâmica para que tá vende bem. E aí foi crescendo. E todas elas, pelo que eu vi, que eu conheço, dessa parte que eu conheço, são de porte familiar. Todas são de familiar, a maioria é todos da família que trabalham. Antigamente só trabalhava a família. Eles mesmos produziam, eles mesmos carregavam caminhão, eles mesmos vendiam. O que é a terra para mim? Não é tudo, porque Deus é tudo, né? Mas ela é o pão de cada dia. A terra, sem a terra, o que eu faria sem a terra, né? Eu faço tudo com a terra. Ando em cima dela, como através dela. Então, sei lá, a terra sai o alimento da gente de todos os dias, né? Eu, para mim, ela, depois de Deus, ela é muitíssimo importante. Sem a que seria sem a terra, né? A terra é importante. Ela produz tudo, e os alimentos, e os animais também, a alimentação para os animais, tudo que sai dela. Thank you.
antepassados que vieram para cá, na época que isso era mata ainda, né? De Cachoeira de Santa Leopoldina, e o meu avô contava até Governador Valadares. Era mata na época que a família do meu avô veio para cá. É, a Lenda da Pedra é o... a única coisa que tem que até hoje, né? Que eu sei, eu certo, né? Que é o nome do corvo aqui, é misterioso por causa daquilo lá que o pessoal antigo falou que aquilo era um mistério, né? É, o pessoal fala muita coisa, né? Uns falam que tem ouro lá dentro, que tem uma panela, outros falam que sai fogo porque é mãe do fogo, tem tanta coisa, né? Passa, né? Que é nessa lenda do misterioso aí, né? Mas não, terra boa é, né? Geralmente isso aqui é o berço, né? Do estado do Espírito Santo. Você pode falar o que quiser, né? Não é porque é a minha região, não, mas se você. Aqui já deu 11 meses de sol, 11 meses de sol, e nada morreu. Não quer dizer, então é terra que. Aqui no Espírito Santo eu falo, é o berço da terra do Espírito Santo, é o misterioso de Santa Júlia, né? Terra é tudo, né? Então, para mim, para a terra é tudo. É a sobrevivência da gente, né? É tudo, né? Você. Acho que tudo que vem, tudo que você pensar vem da terra. Tudo. Se você pensar. Vem alimento, sua vida, o ar que você respira, porque tudo isso vem da terra, tudo. Né? Aí vem tudo que tem. Tudo aquilo que você também mata também vem da terra, porque aquilo que a gente mata para poder sobreviver também vem da terra, porque são os insetos, né? Que eu tô falando, que vai comer a lavoura, né? Então, quer dizer, eles também vêm da terra, porque eles também se geram da terra. Do jeito que nós geramos as coisas boas, ela gera as coisas boas, ela gera as coisas também para, né? É, tirar, vamos supor, porque tudo tem que ter alguma coisa para eliminar, né? Se não tiver alguma coisa para eliminar, a geração vai só crescendo e vai, né? Não tem, daí a pouco não tem lugar mais para nada, né? Porque a natureza está pedindo socorro, tá? Porque nós não temos mais, não. Então, eles falavam que lá tinha uma... que iluminava à noite, era um pote de ouro que estava lá dentro daquele buraco lá. Isso aí eles contavam muito, que aquela lâmpada que tinha, mas eu mesmo nunca vi essa lâmpada. Eles que falavam, mas eu não. Né? Eu não sei se é porque eu sou uma coisa de, o cara descrente desse tipo de coisa, que eu não creio para esse tipo de coisa. Eu tenho fé em Deus, né? Que Deus existe, eu tenho fé. Isso aí você pode ter certeza que Ele tem. Né? Se você chegar e parar e conversar direitinho com Ele, Ele vai fazer alguma coisa para provar que está com você. Agora, tipo de coisa da natureza, eu geralmente eu tenho que ver, né? Tem que ver. Mas eu nunca vi isso. Mas o pessoal contava. Meu avô mesmo era muito contando esse tipo de história, né? Ah, que lá tem isso, que lá tinha dava fogo, que aquilo lá era uma panela de ouro. E muita gente, muito pessoal veio. Né? Misterioso. O que é misterioso, como você disse, é tudo, né? Que nem eu disse. É, misterioso é a vida, é a terra, aonde sai o alimento. Enfim, é tudo que tem na minha região é misterioso.